Olá, bom dia a você que acordou mais cedo neste domingo para conferir o mundo das duas rodas aqui na nossa garagem Momento Moto. E como nosso assunto principal é motocicleta, não vamos perder tempo. Confira agora as matérias que fizemos especialmente para você que é apaixonado por motos como a gente. Paulatinamente, elas vêm ganhando as ruas do país. Sim, as bicilíndricas da Royal Enfield. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para nossa galeria. Se curtir um motogrupo já é uma delícia, imagine então num dia de festa. O visual é clássico, afinal esta é a maior característica da marca. Seu motor de dois cilindros é totalmente novo. Aqui não tem nada igual aos modelos anteriores. Inspiradas no passado, essas novas motos vieram para fazer a diferença no mercado mundial. Esta daqui é a Interceptor 650, uma verdadeira roadster. E essa aqui é a Continental GT 650, uma legítima café racer. Sempre atento a tudo que rola no universo das duas rodas, o Momento Moto chega com uma ótima notícia. A Royal Enfield, que já havia lançado as Twins nos Estados Unidos, reuniu a imprensa para apresentar a nova motocicleta. Os dois modelos, inspirados nas clássicas dos anos 1960, que embarcam no conceito neoclássico, o atual estilo de êxito no mundo inteiro. A Interceptor 650 foi inspirada no modelo do mesmo nome, que fez muito sucesso nos Estados Unidos. A Interceptor é uma naked com visual clássico, esbanja cromados e seu guidão é alto. Já a Continental GT 650 segue o estilo café racer, nascido na Inglaterra no final dos anos de 1950, com bonito tanque de combustível esculpido, semiguidões e pedaleiras recuadas. Dilcio, um frisson danado, a 650 chegou. O que ela tem de tão especial? Oi, Dino. Olá, tudo bem? A 650 é uma moto totalmente diferente, outro patamar da Royal Enfield. O que ela tem de melhor é a pilotagem. Como sempre falamos, pilotar é o melhor. Pilota a moto, faz um test ride, vocês vão ver. Ela tem um balanço de suspensão incrível, ela tem um design que não tem o que discutir, extremamente único. E basicamente, o melhor, como toda Royal Enfield, é uma moto extremamente acessível, com preços extremamente prontos e certos para você. Venha conhecer, conversa com a gente, você vai ver. Sem falar que é uma moto com cara de moto, não é mesmo? Como sempre, as nossas motos, além de serem todas metálicas, elas são do puro motociclismo. São as motocicletas feitas para os amantes do motociclismo. Para quem pilota uma motocicleta, a Royal Enfield é a motocicleta. Vale ressaltar que as motos são completamente novas. Nenhuma peça sequer dos modelos é compartilhada com as atuais motos vendidas pela Royal Enfield. Ambas foram desenvolvidas no centro técnico da marca, localizada no Reino Unido. E segundo Mark Wells, diretor de estratégia de produto e design industrial da Royal Enfield na Inglaterra, as motos levaram cerca de 3 anos para serem construídas. Seu motor é um caso à parte.
Como um legítimo clássico desenho inglês, tem dois cilindros paralelos com refrigeração mista, ajudada por um pequeno radiador de óleo. Ele é simples, tem bom desempenho e não vibra. O virabrequim foi forjado em uma única peça e o intervalo de ignição é de 270 graus para aproveitar melhor o torque do bicilíndrico. O comando é simples, SOHC, mas existem quatro válvulas por cilindro. Alimentado por injeção eletrônica, o motor produz bons 47 cavalos de potência máxima a 7.100 RPM. Pudemos comprovar que, em conjunto com o câmbio de 6 marchas e embreagem assistida, os números de desempenho são suficientes para arrancadas vigorosas ou para rodar a 120 km nas estradas. Mas o mais importante é que o bicilíndrico não vibra como os monocilíndricos atuais da marca, além do simples fato de dois cilindros paralelos ajudar nisso. A Royal Enfield adotou um eixo balanceiro que reduziu as vibrações ao mínimo. Resumo final. De eletrônica, somente a injeção e os freios ABS que seguram bem a onda. Tanto a Interceptor quanto a Continental GT esbanjam charme para aqueles que curtem o estilo das saudosas clássicas. Agora, atente a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Evite a proximidade de veículos pesados. Tenha o máximo de cuidado ao passar do lado de caminhões ou ônibus. Esses veículos gigantes provocam grande deslocamento de ar ao serem ultrapassados ou quando nos ultrapassam. Se um daqueles inúmeros pneus estourar, você será alvo de uma chuva de destroços de borracha sem chances de defesa. Segure firme no guidão, mantenha a trajetória mais reta possível e decida se afastar. E entenda, de moto, ao lado de veículos enormes, você nunca estará em vantagem. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Esse é o momento mais aguardado na nossa programação, a galeria de fotos. Afinal, aqui é o único lugar da TV e da internet onde você poderá aparecer com a sua moto. Lembrando que damos preferência ao formato horizontal, porque é o formato da telinha da sua TV. Será que nesta semana você foi escolhido? Vamos conferir? Galeria de Fotos Momento Moto. Oferecimento Rifel. Vá mais longe. Vá com Rifel. O Everton Rocha, de Blumenau, Santa Catarina, com a Honda CRF 230, neste dia de trilha, com os amigos Diego e Tiago, no Sítio do Zóio. A Michele com Vinícius, de São José do Rio Preto, São Paulo, com a Kawasaki Vulcan 900, neste passeio de bate-volta para o almoço. O Gilmar Benedetto, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, com a Honda NC750 em sua garagem, pronto para o passeio. A Juliana, de Balneário Camboriú, Santa Catarina, com a Yamaha Super Teneré 1200, nesse passeio com o esposo Rubiano, rumo ao Urubici, em Santa Catarina. E o Ricardo Dourado, de São Paulo, capital, com a BMW F800 GS, neste passeio rumo a Campos de Jordão, em São Paulo. E a Patotinha, apaixonada pelas motocicletas, faz forte presença aqui na Galeria Momento Moto Kids. E afinal, qual será ou qual serão os bichos de estimação da Galeria Momento Moto Pets? Vamos conferir? Ah, não esqueça de enviar o seu amigão, hein? A Laura Panaia, de Piracicaba, São Paulo, curtindo a Kawasaki Ninja 650 do vovô Marco Aurélio no Dia dos Pais.
O Acalias de Itapava do Grajaú, em Maranhão, a bordo da Honda XRE 300 do papai Ageu Gomes, em sua casa. A Valentina de Natal, Rio Grande do Norte, curtindo pra valer a Yamaha Factor do titio Mazinho, em sua casa. O Davi de Águas de Lindóia, São Paulo, louquinho para dar um rolê na Yamaha XJ6 do titio Josiano, ele que adora essa motoca. E o Luiz Guilherme de Vila Velha, Espírito Santo, muito à vontade na Honda CBX750 Indy do seu papai Luiz Cláudio. E os nossos amiguinhos de hoje no Momento Moto Pet são a Medusa, essa American Bully, enviada pelo Newton Maciel, de Guarulhos, São Paulo. E a Pituca, da Mari Catarine, de Recife, Pernambuco. Aguardamos aqui o seu amigão para nossa galeria, hein? Galeria de Fotos Momento Moto. Oferecimento. Rifel. Vá mais longe. Vá com Rifel. É, a moto mais aguardada de todos os tempos começa a chegar na rede de concessionárias Honda. A lenda do deserto voltou, melhor ainda. A nova Africa Twin vem com inédito motor bicilíndrico paralelo de 1.084 cm³. Mas o seu grande diferencial é o câmbio DCT. Seu sistema tem duas embreagens, cuja atuação acontece sem necessidade de qualquer ação do condutor. Você troca super rápido as marchas, igual aos carros esportivos. Essa tecnologia permite ao motociclista concentrar-se mais no trajeto, nos pontos de frenagem, nas acelerações e principalmente nas curvas. Agende o test ride em uma loja Honda Dream. Africa Twin, quem pilota uma vez, não larga mais. Agora, atente às nossas dicas de segurança. Siga a gente e não se acidente. Responsabilidade com o garupa. O passageiro ou garupa deve utilizar roupas de proteção iguais às suas. Capacete, jaqueta, luva e botas. Os pneus deverão receber maior pressão para compensar o peso extra. Seus pés devem estar firmemente ajustados às pedaleiras de trás. Seu corpo colado ao condutor e suas pernas fixas firmemente no banco. O passageiro não deve ficar apenas contemplando a paisagem, e sim atento, com seu ângulo de visão ao lado da cabeça do piloto, antecipando-se assim às suas manobras. Quando estiver com garupa, pilote com o dobro de atenção e evite exibições de habilidade. E lembre-se, a responsabilidade com a vida aqui é somente sua. Pilotar uma moto é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. De festa, motos e solidariedade. Claro, não pudemos recusar o convite. Junte pessoas que em comum têm uma paixão pelas motocicletas. Junte pessoas que apreciam o motociclismo. Junte uma grande e forte aliança de amigos. E pronto, você acaba de formar um motoclube ou motogrupo, como queira. Peixe, quando que nasce exatamente o motoclube? Então, Dino, nós somos um grupo de amigos que começamos a andar de moto com muita frequência, quase todos os fins de semana.
Esse grupo foi aumentando, foi tomando uma proporção maior, onde nós decidimos montar o motoclube que tem um único fim, que é filantropia. Sérgio, me fala um pouco dessa parte filantrópica. Dino, a parte filantrópica é o que acontece. A gente faz uma arrecadação de alimentos e também fazemos a conversão da mensalidade de cada membro para poder comprar produtos especiais, né? Que a gente cuida também de pessoas que precisam de sonda, fralda e alguns outros produtos especiais. E aí é revertido para isso daí, para a gente poder fazer um bem aí para essas pessoas. As vantagens de integrar um motogrupo são inúmeras, mas podemos salientar o companheirismo, a participação em diversos encontros, passeios em grupos com mais segurança e, claro, poder conhecer pessoas encantadoras, principalmente nos constantes eventos. E esse material arrecadado vai para onde? Todo material alimentício arrecadado nós doamos para creches, para orfanatos e para igreja. Durante a pandemia, nós arrecadamos um montante de quase 3 toneladas. E como que nasce a Garagem Mototerapia? Então, um grupo de amigos, na pandemia, a gente acabou juntando e montamos a garagem. Como a gente tem o entusiasmo de mexer, de melhorar as nossas motos, montamos aqui com ferramental, com tudo que você precisa para trabalhar na sua moto. E quando termina, tem que testar a moto. Aí a gente vai para os nossos rolês aí, todo final de semana aí. E o mais gostoso, com certeza, são os rolês. Com certeza. Vários rolês, estradas, conhecer o Brasil, que é lindo, que pouca gente conhece aí. Resumo final, ter o prazer de contribuir com diversas ações sociais que fazem parte do dia a dia de um motogrupo é a maior honra desta turma. Uma pena, o nosso Momento Moto chegou ao final. Mas se você perder qualquer um dos nossos programas, assiste a gente lá no YouTube. Basta digitar Momento Moto. Não se esquece, é claro, de se inscrever, de dar o seu like para turbinar e acionar o sininho para não perder nenhuma atualização. Mas faça isso agora, nesse momento que você está com o seu celular, porque todas as matérias que não passam aqui, não cabem aqui, nós passamos por lá. E se você é como eu, antenado 24 horas por dia no mundo das duas rodas, me adicione no Instagram, basta digitar Dino Momento Moto. Tá bombando por lá, hein? E não esqueça de enviar as suas fotos para o nosso site, momentomoto.com.br. Mas tem que ser por lá, porque além de ter um passo a passo que ensina como enviar, é muito fácil, você ainda autoriza o uso do direito da sua imagem. Afinal, você já sabe, o seu melhor momento é você de moto. Anote aí outra dica simples, mas que poderá salvar a sua vida. Vale lembrar, pedestres são sempre imprevisíveis. Mas atente, principalmente nos pontos de ônibus, pois é exatamente aí que eles atravessam fora da faixa. Pilote na paz e até semana que vem, aqui na nossa garagem, Momento Moto.